aquilo servia como amortecedor, que era para não partirem tanto. Na altura do São João, também aqui era o hábito de trocar os vasos, principalmente com os vizinhos que andavam zangados uns com os outros, que era para outro dia haver banzé. Trocavam-se os vasos, trocavam-se os burros, porque havia muitos, porque aqui, como era terra de moleiros, cada casa tinha 3, 4 burros e só um cavalo, que o cavalo era para ir às vezes às chaves fazer as compras ou para labrar as terras, mas os burros eram os que acarravam os centeios de um lado para o outro. E então esses burros eram trocados de loja. De manhã era um labirinto terrível, porque ia lá aquele para ir levar o burrico carregado de centeio, onde é que está? O burro já estava na loja do vizinho. E só se mudavam os vasos, as pessoas só os iam buscar quando era depois do São Pedro passarem. As pessoas faziam a barraca ao São João, fazíamos uma fogueira no centro da aldeia, que se juntava à população, e cada um levava a sua coisa, umas sardinhas, um pão centeio, que também não havia muito para levar nessa altura. Ai do rapaz piscou o olho. Já só se vai pondo ai lá para trás do cabecinho. Bem poder o nosso amor.